Olá, boa noite, sejam todos bem-vindos. Coloquei aqui os nossos pedidos para queimar. Vamos agradecer ao povo cigano, vamos agradecer a magia cigana por esta chama sempre acesa. Que todos os nossos pedidos, que todos os nossos desejos possam se tornar realidade. Por esta fogueira cigana se queime todas as energias negativas. Que só fiquem as coisas boas, a paz, a luz, muita saúde. Você que está aí acompanhando em casa, acendemos aqui a nossa fogueira cigana. Estamos queimando aqui os nossos pedidos. Com isso eu encerro o mês dos ciganos, da magia cigana. Muito obrigado por tudo. Fiquem